E aí, gabobeiros! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Paulinha, não foge. Não foge, eu vou te mostrar. Olha aqui, ó, a nossa produção. Gustavinho 2. Cadê o Pedro? Tá aqui embaixo. Olha o Pedro também, nossa produção. Pedro é primo do Gabob. Exatamente. É meu também, né? Eu tô na família há 10 anos. O Gus falou que se derrubar o celular aqui, já era. Mas é, o que, que eu falei mesmo? Dá pra ir. Ah, dá Você pra ir. Derrubou o celular? Não, derrubou. Ah, tá. Verdade, dá pra ir. Dá pra pegar. O Gus botou a pilha na gente. Então pode derrubar, galera. Bom, deixa eu situar a galera pra mostrar o que tá acontecendo. Primeiramente, o pôr do sol, ó. Aqui, ó, desse lugar maravilhoso, ó. Quem acompanha o Instagram viu que a gente veio numa cabana pra gravar a maior produção de publicidade deste ano. A gente tem muitas produções legais e tudo mais, mas a gente sempre faz em casa. Dessa vez a gente veio nessa cabana aqui, ó, que fica na Serra da Cantareira, para gravar a publi. Eu não vou falar do que é, vocês vão ter que ir no Instagram, porque assim, gente, saiu tudo da mente desse gostoso aqui. Ele teve uma ideia fácil, papum! A gente incrementou junto. Galera, um mês aprendendo After Effects, 3D. Tá? 3D. Amor, você tá no canal Gabob, viu? Você tá agindo como se você estivesse no Gabezão, que eu tô achando. Ah, tá. Ô, galera. É, só no Gabob. O Gustavo, ele tem duas mentes. Ele abre a gavetinha do Gabob e a gavetinha do Gabezão. Esse é meu canal, então. É, seu canal, caramba. Galera, mas deixa eu fazer um... Fala. Vamos fazer um tour na vamos cabana? Fazer um tour. Segura aí. Vamos antes ver ali um negócio do Walking Dead? Quem já viu The Walking Dead, galera? Imagina. Uma das cenas mais famosas do Walking Dead. Você lembra dessa cena? De qual temporada? Primeira ou segunda? Não lembro. Aqui, ó. Como chama isso aqui mesmo? Celeiro, Shelter. Né? Celeiro. Né? Tem um piso ali. Esse vídeo vai sair antes ou depois? Não sei, acho que depois. Depois? Ah, então a galera pode ver, ó, galera. Ó. Planos aqui. Não, ó. Não. O do Instagram vai sair depois do vlog. Ah, tá. Tá. Então quem viu, viu. Não vou cortar. Galera, quem quer saber quem é o meu cabeleireiro? Eu me olhei agora e falei, meu Deus, o que aconteceu? Bom, vamos ao tour. Vamos lá, galera. Olha só. Aqui é a entrada desta grande cabana. Sim, a rua é ali. Quem chegou aí pelos Gabob Tour, Gabob Viaja, a gente tá na cabana, que é do mesmo dono, do domo e do trailer, que inclusive tá ali em cima, ó. E o domo fica aqui embaixo. O domo fica na floresta. É. Né? Ó, chegando aqui você tem uma linda piscina para o quê? Se refrescar em dias quentes. Sim, você tem que falar pra câmera, tá? Tá, porque aqui a gente tá... Gente, falar uma coisa. Eu fiz 30 anos, mas a minha cabeça é de uma senhora de 80, porque eu amo estar na natureza. Sim. Eu acho que o jovem de hoje gosta de estar na natureza, né? Porque o dia é tudo muito agitado, eu acho, né? Que quem trabalha muito em casa gosta. Ó, aí você tá aqui com a vista pra Serra da Cantareira, o pôr do sol bem aqui na sua frente. Tem muitos pássaros aqui que ficam cantando. Ai, aqui é lindo, gente. Sim. Dá pra vocês parecer amigos. Ó quanto coqueiro. Parecendo os velhos, né? Ó os coqueiros, ó a planta, galera. Ó a planta. Ah, palmeira. Vamos lá. Nem é palmeira, eu acho. Aí tem essa piscina. Piscinaça, hein? Uhum. Piscinona aqui. Essa é a cabana. Olha que linda que ela é. Ó, você deixa o carro bem pertinho, viu, galera? Uhum. Aí aqui, gente. Antes de entrar na cabana, eu vou mostrar a parte de fora. Vou falar pra galera aqui, ó. Tô falando, eles estão tá ouvindo. Sem microfone, minha filha. Esqueci. Ó, é que a gente tem esse deck com a produção, mais uma vez. incluso. Falem algo engraçado para as câmeras. A gente tá terminando de ver o pôr do sol aqui, galera. Aí, ó, tem aqui um banho para você esquentar o furico. Será que cabe? Por isso que chamou o furô, né, amor? É. Esquentar o eufórico. Que delícia. Depois a gente vai usar, hein, grandes amigos. Os quatro aqui, juntos. Com disenteria. O que galera, você acha? A gente veio especialmente em quatro aqui porque a gente veio gravar. Mas aqui é feito pra casal. É. Então casal só tem uma cama de casal, tá? Talvez se você tiver filho, você pode trazer também. Mas eu acho que eu não tararia, não. Porque seu filho pode se jogar daqui, entendeu? Eu acho que dependendo do nível do filho... É, não dá, não. Ainda mais se for um filho pequeno, ele vai se jogar daqui, ó. Não tem coisa aqui, ó, pra segurar a criança. É. A criança. Apesar que ali embaixo é outro chalé, né? Então... É, mas aqui... Explica pra galera por que, que o ofurô chama ofurô. Por quê? Não, explica você. Eu sei lá. O Pedro, que é o inteligente do grupo, Pedro. É, putz,
Nossa, não faço a menor ideia. Dá pra vocês fazerem uma fogueira. Grandes aqui, conhecimentos. Ó. Aí tem essas fogueira, galera. Eu acho bonita. À noite a gente vai acender. Aham. Uhum. Mas vamos aqui, ó. Vem cá. Vamos entrar pela frente ou não? Vamos. Pela porta da frente. Ó. Telhado, galera. Telhado da cabana. Vamos lá. Ela é uma cabana, eu ia falar, é uma cabana que tá enterrada no chão, mas não tá, né? É a famosa tá construída na terra, né? É. Vamos lá. Essa é a frente da cabana. Essa é a entrada de la cabana. Vamos entrar. A gente já bagunçou, tá, galera? Vai ficar meio escuro aí, hein, galera? Vai. Bem escuro. Vamos fazer um tour rapidão? Não, vamos lá. Aqui a gente já bagunçou, a gente tá produzindo, então a mesa não é desse jeito, mas ó, tem uma mesa de jantar aqui com duas cadeiras. Que informação desagradável, né? Não, eu gosto. Só virou. A gente virou a mesa, mas aqui é a bagunça nossa da produção. Eu quis dizer desnecessário. Yeah. Aí aqui desse lado, gente, tem muito vibes de cabana americana. Olha esse sofá futon. Sofazinho. Aí, se você quiser, você pode dormir aqui. Sim, comfort. É, tem a TV aqui. TVzinha, abajur, não é nosso esse. Esse abajur é nosso. Mas esse vem na casa, tá, galera? Ó, a gente trouxe algumas decorações nossas e já estamos pegando aí os spoilers do que vai ser essa publi ou não. É, tem que adivinhar que marca que é, galera. Duvido. Ah, quem acompanha a mesa já sabe. A gente sempre faz pra essa marca coisas legais. Bom, aqui vai estar bem escuro, mas aqui é o quarto. Rapidamente, gente, ó. Banheiro, galera, simples, mas legal. Show. Rapidamente. E aqui o quarto. Ó, tem essa varandinha. Você quer fazer um amor na varanda aberta? Você pode. Nada a ver. Aí aqui, gente, tem travesseiro. Quer dormir? O ISO tá explodindo a câmera já. É? Tá tudo granulado já. Isso. Mas ó, galera, é bem simples, ó. Mas confortável. Cama de casal, armário. Então as suas coisas ficam arrumadinhas. Tem coberto, travesseiro, tá? Outra coberta. Confortável a cama? Sim. Bem. Show, né? Nossa, gente, aqui tem uma vibe. Como eu sempre falo nos vídeos. Endereço crescendo, ó. É bem cabana. Aqui, aí você tá na parte de trás da cabana e o deck fica bem daquele lado ali. O deck é aqui, galera. Bem aqui. Aí você tem toda essa parte aqui, ó, pra você fazer um churrasco a dois. Uma festa, né? Aham. Uhum. Vem cá. Antes da gente entrar daquele lado, a gente tem essa parte que é a cozinhazinha. Conhecida como cozinha. Vamos ligar a luz. Aqui. Não é. Cadê a luz da cozinha? Luz, galera. Aqui, ó. Luz. Essa é a cozinha. Ó, deixa eu mostrar pra vocês com detalhes. Geladeira grande aqui, então, mano, dá pra você encher. Bancada espaçosa pra você fazer suas comidas. Sim, gostei. Pia, utensílios. Micro-ondas, ó. Micro-ondas. Ô, nem pra fazer uma pipoquinha, hein? Não trouxe pipoca. Fogão, completa. Uhum. Ô, eu acho que dos lugares que a gente ficou do Daniel, que é o dono desses lugares, eu gostei mais da cabana, né? É porque é maior, né? É porque tem toda. Mas eles têm, ele tem um trailer também bem legal. O trailer do dono é legal. Aí, gente, aqui desse lado, você tem... É uma churrasqueira, galera. Forno de pizza. Fazer uma pizza aqui show. Churrasquinho. Pia e fogão a lenha. Fogão a lenha, hein? Cara, muito completo, né? Sim, aqui a gente já fez bagunça de produção, né? Uhum. Mas é isso. Vai acabar a bateria. Voltamos já. Galera, próximo dia aqui. A bateria acabou ontem. Uhum. Mas ó, a zona que já ficou aqui, ó. Gente, deixa eu falar. A gente gravou ontem até as 4 da manhã. Vamos postar esse vídeo depois que saiu a publi? Sei lá. Não sei. Só sei que um negócio, gente, ontem a gente... Eu tenho que falar isso porque é muito louco. Tava eu, Pedro e o Gustavo lá fora. A gente viu umas coisas voando muito loucas. Elas voavam muito alto, pareciam estrelas. Sim. Mas não era estrela cadente, porque estrela cadente passa rápido. E, inclusive, nesse meio tempo, passou uma estrela cadente, que era bem diferente do que a gente tava vendo. Sim. Eram o quê? Uns 4 ou 5 que a gente viu? Sim. Eles andavam assim, não era avião. A gente tem certeza que não, mas eles andavam muito assim. E o último deles fazia zigue-zagues. Ele andava assim, fazia um negocinho, sabe? Gente, eu nunca vi isso na minha vida. E a gente é cético pra isso, tipo, né? Não sei. Eu não sou tanto. O Gustavo já é mais, a gente assim, é cético, ateu, galera. Mas assim, eu nunca vi isso antes, nunca vi. Mas nunca a gente vi. Acha que é anielígena. Anielígena. Não, são coisas que a gente não pode saber. Não são satélites, eu já até pesquisei. O satélite, ele anda, mas ele anda muito devagar e dependendo, ele acompanha o movimento da Terra. Então não tinha como ser, porque ele andava assim, ó. Não, pode ser esses satélites sendo lançados, sabe? Caramba, 5 de uma vez? Aham, uhum, Starlink lança 15 de uma vez. Ontem? Não, ontem não. Não ontem acho. Eu não sei. Não, amor, que satélite sendo Enfim, lançado? Galera, o cara tava andando muito rápido. É, Gabrielinho de Varginha aqui.
Ali, Pedro, confirma a informação, Pedro. Olha, eu não sei, 17, mas foi estranho. Depoimento do local aqui, do popular. Esquisito, velho. Não sei não. Foi maluquice. Nunca vi aquilo. Eu nunca vi também algo assim, não. Vários, várias luzes. E a última que andava diferente? É, então, andava estranho? Sim. Precisava uma pausa. Parece que andava, não era tão constante que nem as outras. Não. É, não era contínuo. Ele ficava meio... E não piscava, né? Não piscava. Então não era avião. Não era direto. E era muito alto pra ser avião. Tinha avião passando aqui? Sim, passou um avião junto e ele tava bem mais baixo. Tinha como saber. Ele tava meio que na altura das estrelas ali. E eu acho que aqui do lado, não sei do lado, né? Perto, próximo daqui, tem um aeroporto, eu acho. Porque tem vários aviões que passam nessa linha baixa aqui. Assim, ah, verdade. Se estivessem decolando e tal. Sim. Então, sei lá. Então é isso, galera. A gente viu um OVNI. E sabe o que é louco? Nossa, estourado. Só quem assistiu esse vídeo vai... O nosso vídeo tem a ver com isso. A pública a gente vai soltar. Então, foi muita coincidência, assim. É legal. Será mesmo? Coincidências? Mas, ó, vou mostrar aqui o local, ó. Olha, a derrota. Às 4 da manhã, fazendo a maior força do mundo pra continuar acordada. A gente judiando da produção, né? Nessas horas, se fosse mesmo alienígena... Eu seria levada. Dormindo, ia acordar só lá na nave. Pra trás. Ia acordar só na sonda. Só na sonda, né? Que sonda? A sonda alienígena. Que você perde a memória. Então, galera, deixa eu terminar de mostrar aqui, ó. A zona, a gente já terminou de gravar tudo. A gente tá arrumando agora. Ah, eu já mostrei isso aqui pra eles, não? Não. Ó, a gente fez umas matérias, ó. Matérias. O Photoshop imprimiu. É isso. Agora a gente vai criar a mensagem do rádio. A gente tá escrevendo. Você tá escrevendo aí? Uhum. As luzes misteriosas que foram vistas por 8 noites seguidas sob o céu de Mariporã voltam a ser assistidas por moradores locais. Avistadas, né? Uhum. É o Pedro que vai fazer a voz, ó. Pedro, faz aí, fala alguma coisa aí, porque você tem uma voz de locutor. Eu tenho voz de locutor desde quando? Desde agora, eu decidi. Alô, alô, alô. Mas beleza, velho. A gente tá aqui pra... Topa toda a obra. É isso aí, galera. Galera, a gente vai terminar aqui, então. Vocês deem um like lá na publi, não sei se saiu ainda. Deu um like na publi. Deu um like na publi. Like meu rego, meu filho. Vocês vão curtir, comentar, vão compartilhar e vão botar o dedo no... É, segue a gente lá no Instagram, vai ser no Instagram, galera. Instagram, tá? Gabezank. Uhum. É isso, valeu. Um beijo, gente, até o próximo.